Não permita que o peso da cruz que carregas te impeça de ser feliz. Não permita que o peso da cruz te afaste de Deus, te afaste de quem te ama, te afaste da vida, te afaste de você mesmo. Existirão momentos em que você dirá: eu não aguento mais. Diga, mas aguente firme, pois é forte, é capaz. Você tudo pode naquele que te fortalece. Pois chegará o dia em que a cruz que está carregando servirá de ponte para uma nova terra, para um novo caminho, para uma nova vida. Servirá como eixo de um abrigo, como base, como coluna para te sustentar quando você estiver caído, e ela te ajudará a se levantar e prosseguir. Te ajudará a enfrentar situações tempestuosas, empunhará a cruz como a espada do mais bravo soldado e assim te ajudará a vencer guerras e batalhas consideradas perdidas. Quando a tempestade estiver molhando o seu rosto e o mundo à sua volta estiver desabando e todos dependerem apenas de você, estarás forte o suficiente para que, com o seu abraço e seu amor, dissipe as sombras da noite e as estrelas apareçam. E mesmo que não haja ninguém lá para secar tuas lágrimas, não se abata, pois sobre o mar revolto e as piores tempestades, Deus está